Eu não vou falar sobre a Telebrás, como é que a Telebrás está tratando essa questão de segurança de informação em cima dos seus produtos, em cima do que está sendo desenvolvido em termos de negócio. A Telebrás foi fundada em 1972, né? Desestatizada, foi desativada praticamente em 1998, durante a privatização. Até engraçado que quando assim que eu voltei a trabalhar na Telebrás, meu avô perguntou, mas não tinha fechado? Falei, não, foi desativada temporariamente. Em 2010, ela assume as atividades, ela retorna às atividades, com duas missões. Primeira, fazer a rede privativa de governo. Segundo, levar a internet aonde o mercado privado não está conseguindo levar. Tá? Nós temos quatro principais programas hoje, quatro principais projetos para atendimento desse objetivo, dessa missão que a gente tem. Primeiro foi o desenvolvimento de um backbone nacional em parceria com as Teles. Tá? A gente também está fazendo um cabo submarino Brasil-Europa. O cabo submarino tem o principal objetivo de mudar o interesse de tráfego, desviar o tráfego dos Estados Unidos e passar para a Europa, onde que aquele tráfego tem interesse diretamente na Europa. A gente também está trabalhando com os sistemas de satélites, o satélite geoestacionário, que esse é em parceria com a Defesa, com o Ministério da Aeronáutica. O sistema de satélite deve ser lançado agora até o final do ano, previsão talvez no início do ano que vem, e ele vai ser um satélite operado em parceria, metade da Telebrás, metade da Defesa, e faz a comunicação, faz a cobertura de todo o território nacional. Além disso, o último projeto que a gente está trabalhando é o projeto das redes metropolitanas, que é, depois de ter estabelecido um backbone, depois de ter criado todo o backbone nacional, a gente está entregando na última milha o acesso aos órgãos, o acesso às empresas contratantes. Né? Dois marcos regulatórios chamam a atenção para a gente dentro da Telebrás, tem muita relevância para a gente dentro da Telebrás. É o decreto 8135 e a portaria ministerial 141. Basicamente, o decreto 135, ele permite a dispensa de licitação, ele permitiu a dispensa de licitação no caso de contratação de provedores de telecomunicação e provedores de dados que sejam fornecidos pela própria administração pública, no qual a Telebrás se encaixa. Né? A gente, junto com o Serpro, somos os dois maiores provedores de acesso à internet, de telecomunicação de dados, para os clientes de governo. Né? E a portaria interministerial que detalhou a regulamentação da contratação desses serviços. Né? Do ponto de vista de segurança da informação, esse é um serviço, a proteção de ataques de DDoS, ataques distribuídos, é a principal vantagem que a Telebrás tem hoje no sentido de proteção. O fato é que os órgãos de governos diariamente são atacados e tem os sites indisponibilizados por causa de ataques maliciosos, ataques distribuídos, ataques de volumétricos. Né? E dentro da nossa estratégia, já há 3 anos atrás, nós compramos uma solução que permite fazer a mitigação desses dados, desse ataque, permite fazer a proteção para que a gente possa ter um primeiro diferencial, um primeiro embate, no sentido de defender os nossos clientes, defender os nossos clientes consumidores. Então, hoje, todos aqueles clientes que se conectam à rede da Telebrás, ele já conta com a mitigação dos ataques de DDoS dentro da nossa rede, fazendo a proteção. Aí eu estou falando da proteção não somente do órgão de governo, mas a proteção do cidadão que deseja acessar aquele serviço. Né? E do ponto de próximos passos, aquilo que a gente espera agora para o futuro, a gente está desenvolvendo o conceito da rede única de governo. Tá? É uma rede privativa, onde que só vão entrar entes das 3 esferas de governo, município, estado, união, e o acesso deve ser criptografado em todo o percurso da rede. Tá? Desde a origem, desde aquele ponto de conexão do cliente até a saída dele da nossa rede, o acesso vai estar criptografado. Com isso, a gente faz a garantia da confidencialidade da transmissão das informações. Aqueles dados que estão em movimentação, que são dados do cidadão, vão ser protegidos contra os ataques, qualquer ataque de interceptação que, porventura, possam ter. E, com isso, a gente mitiga boa parte de diversas vulnerabilidades que a gente possa ter no meio de transmissão.
Então, se a gente tem um elemento de rede, um equipamento da rede, que, em tese, poderia fazer monitoramento daqueles dados que estão ali, com a criptografia, não. Mesmo o elemento de rede esteja capturando e enviando as informações para fora, os dados teriam criptografados e salvo em alguns pontos, na origem e no destino, você não teria condições de fazer a leitura daqueles dados. Esse produto deve ser lançado ainda no próximo semestre e a gente está colocando à disposição. A gente coloca muita fé nesse produto no sentido de que é uma das soluções que a gente pode garantir que o tráfego nacional seja de interesse nacional. Tá? Fique restrito aqui dentro do país e que a gente proteja as nossas infraestruturas, tanto a infraestrutura cibernética quanto a infraestrutura de TI em si. Tá? Acho que eu ainda tenho mais 5 minutos, mas era isso que eu gostaria de expor para vocês nesse primeiro momento. E, se precisar, abre o espaço aí para vocês. Tá?